Boa noite. Parabéns pela vitória. Queria te perguntar, David Sharp, do Antenados da Jogada, aqui do Rio, como é que você se sente no comando do Atlético? Porque você pegou um time que foi campeão brasileiro, campeão da Copa do Brasil, um time que estava jogando muito bem, o melhor futebol, né, do futebol brasileiro, e tem oscilado bastante, não foi bem nos últimos jogos, não tem vindo uma fase muito boa tecnicamente. E como é que você vem se sentindo nesse comando? Muita gente aqui na cultura do futebol brasileiro pedindo a sua saída já, tanto de imprensa quanto de torcida do Atlético. Como é que você vê nesse momento, se você tem essa consciência que o time não rende tanto quanto rendia no ano passado? O ano passado é história. Isso já passou. Não se pode viver de recuerdo. Todos os jogadores são diferentes. El equipo es diferente. Hay muchos jugadores que no están, prácticamente 8 o 9 jugadores no están en el equipo. Y otros jugadores, tanto Saracho, tanto Jair, tanto Keno, que son titulares del equipo, recién están voltando a jugar, ¿no? Entonces el análisis tiene que ser un poco más profundo. Pero igual, yo confío mucho en el equipo, en los jugadores. Lo mejor de todo esto es que nosotros, jugando no tan bien, estamos en la lideranza de Brasileirão y estamos en cuarto de final de Libertadores, así que tenemos mucho para mejorar y seguramente cuando mejoremos vamos a estar mucho mejor en todos los aspectos. Así que tan mal no estamos. Bueno,